Acorda, menina, vem cá, menina. Hoje é segunda-feira, ao vivo, 8 horas e 30 minutos, 58, 59, 31 minutos. E aí, bom dia, Lu. Bom dia, mãezinha. E aí, você? Acordou hoje bem? Você quer ser feliz por um instante? Sabe o que você deve fazer? Aquela felicidade legal por um instante mesmo? Vingue-se. Você quer ser feliz para sempre? Perdoe. A gente vai estar falando de perdão hoje, depois desse 11 de setembro.